Oi, oi. Hello, hello, malta. Sábado de arrumações, como vocês podem ver. Móveis montados. Agora, muita coisa para deitar fora. Muita coisa para arrumar. Foi o dia todo em torno disto, mas já está. Portanto, estamos em modo cheesecake. Temos aqui os frutos formados. Vamos preparar o almoço. Isto é a massa do cheesecake que eu fiz. Aqui está o bacalhau. Vamos fazer bacalhau à Brás. Prato. Um bocado sujo, mas é de estarmos aqui na culinária. O cheesecake já está ali. Para vocês terem uma noção, ali eu tenho já o meu doce de bolachas. Minhas natas para os doces de bolacha. Bolacha? Eu estou a usar, estou a fazer um cheesecake de uma versão um bocado diferente, que é, ai, isto não está a focar, porquê? Hello, exatamente. Estou a utilizar vinho do Porto para fazer aqui a calda do cheesecake. Vinho do Porto com os frutos vermelhos, um bocado diferente. Estou a utilizar a estrela de anis e, ui, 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 e dois paus de canela, para dar um sabor ligeiramente mais aportuguesado e não tão enjoativo ao molho do cheesecake. Pronto, falta só comprar aqui as amoras e os mirtilos, que eu esqueci-me, comprei só framboesas. O meu namorado foi buscar. E pronto, malta, estamos aqui em modo de preparação para o almoço de hoje. Entretanto, queria-vos mostrar, como é óbvio, não está nada terminado. Quartinho já está a ganhar forma, ainda falta muita coisa. I know, I know. Mas já está a ganhar alguma forminha, malta. Já está a ganhar alguma forma. E pronto. Mais um almoço terminado. Com sucesso. Acho que hoje ainda não vos tinha dito olá, né, malta? Hi. Pronto, este foi o meu lookzinho para o meu almoço. Este é um vestido que por acaso eu comprei na Oxo e é perfeito agora para este período da minha barriguinha. O super comfy, como ainda está quente, é perfeito. Tem bolsos, veja onde é que eles estão. Estão algures aqui, super arejadinho, é ótimo. E pronto. Foi assim o meu lookzinho de dia, de grávida. Mas eu gostei por acaso deste look, acho que até é muito bom para estes dias. A malta saiu agora aqui de casa. Ai, deixa-me sentar aqui. Ai, falar convosco. Foi. Ai. Foi um. Ah! Antes de eu falar convosco, queria-vos mostrar que eu mostrei-vos tão rápido aquilo do closet. Que vou aproveitar para falar convosco lá, que é melhor. Bem, só um bocadinho. Ui, até porque a máquina está a lavar. É só um bocado. Até parece outra coisa entrar neste quarto. Quick update. E vocês não têm noção, mas a minha vista é fantástica. Eu só tenho verde. Quando eu olho lá para fora, eu só vejo verde, é absolutamente fantástico. Eu hoje, portanto, praticamente não fiz também nenhuma decoração. Deixa-me saber se consigo pousar aqui em algum lugar. De jeito. Não tenho aqui nenhum tripé. I think it works. It works. Hello! Assim parece que eu não tenho nada vestido. Mas tenho. Bom, malta, então assim, ainda faz imenso eco neste quarto, porque como eu não tenho tapete. Faz imenso eco.
Mas estávamos a dizer, as pessoas saíram agora daqui, do almoço, ontem a arrumar e a fazer as coisas todas, magoei-me aqui na minha mão, estava a doer horrores. Foi um almoço tão bom, tão bom. Eu estou a tentar agora, antes de chegar a novembro, agora setembro, outubro, estou a tentar convidar todas as nossas pessoas do nosso círculo social para virem cá a casa, para almoçarem, para jantarem, porque eu depois sei que em novembro posso não ter ido. Sei que em novembro posso não ter energia, acordei tão cedo, acordei eram tipo 6 da manhã. Acordei tipo 6 da manhã e portanto podia não ter energia. Mas isso para vos dizer que lá está, queria mesmo aproveitar para tentar trazer as pessoas para a nossa casa, conhecer o nosso espaço, conhecer o nosso novo cantinho. E é tão bom, tem sido tão bom. Praticamente todos os fins de semana temos estado com pessoas, temos estado com amigos. E uau, esse tempo realmente está a começar da melhor maneira nesse sentido. Daqui a algum tempo os meus pais estão cá, o que também vai ser ótimo. Não posso esperar para que eles cheguem. E tem sido realmente bom, sabem? Receber este amor, este carinho das nossas pessoas. As pessoas são todas muito queridas, todas muito simpáticas. Enfim. Acho mesmo que está a ser uma coisa maravilhosa de experienciar antes de me tornar mãe, estar com os meus amigos todos. E eu até gostava, não sei se vamos conseguir com isto dos tempos e dos almoços e etc, mas gostava realmente de estar com todos eles, de fazer uma festa com todos, kinda. Em vez de ter a baby moon, fazer um chá bebê mais moderno, mais diferente, mas... Ah, tem sido mesmo muito bom. Mas bom, falando aqui do meu closet. Como vocês podem ver, ainda há muito para fazer. Esta ilha, que na verdade são duas cómodas, eu ainda quero mudar coisas. Ainda quero pôr um tampo diferente, quero pôr uns pés para ela ficar bem mais alta, porque ela neste momento está muito baixinha. Eu gosto das ilhas um pouco mais altas. Aqui nesta parede os móveis vão ser todos iguais a este e a ideia é tê-los todos alinhados e aqui ter as caixinhas, pronto. E aqui nesta parede, ainda não sei muito bem o que é que nós vamos fazer. Ah! Só aí, malta, estava-vos a dizer, portanto, tive só aqui a ajudar ali o meu namorado com uma coisinha. Aqui nesta parede, ainda não sei muito bem o que é que vou fazer, estou a pensar. Este azul, como é óbvio, vai desaparecer. Vamos pintar, entretanto, depois o quarto numa outra cor qualquer. Vou comprar uma cadeira para aqui. Eu já estive aqui a ver, até perguntei no Instagram quais eram as favoritas. Portanto, já tenho uma cadeira de olho para aqui. E pronto, malta. E é isto. E este é o meu cantinho. Alô, alô, malta. Hoje tenho aqui convosco as primeiras compras de outono, as primeiras compras de transição aqui de estação. Portanto, eu queria só fazer aqui um pequeno unboxing com vocês, um pequeno haulzinho, nada de especial, mas fiz estas primeiras comprinhas e queria muito partilhar convosco, porque estou ansiosa para usar tudo, está a chover lá fora, eu estou tipo, tempo de tomar um chá, aninhar no sofá. Eu por acaso confesso que estava com saudades deste tempo cinzento, honestly. Mas bom, vamos lá. Então, primeiro comprei aqui uma caneca, mas isto não é roupa, isto é para outra circunstância. A primeira roupa que eu queria vos mostrar, no fundo é esta que eu tenho aqui vestida, que é bastante vestido. Vão ver, ele é assim, é um vestido curto, mas que já vai estar disponível no meu Instagram, então podem passar por lá para ver o meu lookzinho. Eu comprei, não comprei muita coisa, comprei algumas. Comprei este conjunto, que é assim, camisola, vão ver. Uma camisola que vem com estas calças, são super práticas, tem assim este material grosso, super comfy, estão a ver? E consigo, não sei se vocês conseguem ver bem a cor, tem assim este bege, parecem calças de fato treino, mas depois tem assim este corte direito e eu acho que isto vai ficar super bem no corpo mesmo. E portanto faz assim um conjunto com esta camisola.
Porque eu acho que é brutal pousar os dias assim mais casuais, sextas-feiras, fim de semana. Comprei este colete, vá, isto parece mais um colete que assim, super quentinho, isto é mais quente, não é malta? Mas custou para aí 26€, 25,99€, gola alta, e eu acho que isto fica super bem com camisas, por exemplo, por dentro, com umas leggings, tem assim a zona do braço super larga, que dá um corte mais moderno, e tem esta abertura aqui, que fica maravilhosa quando nós colocamos com camisas. As camisas são mais compridas, tendencialmente, e eu acho que isso vai ficar muito bem. E dá perfeitamente, como ela é larguinha, para eu usar agora com a minha barriga, mais saliente. Comprei este vestido preto básico. É um vestido básico, ok? Mas ele é assim, super elástico, estão a ver? Fica justinho no corpo. Mangas compridas, destas que vão ficar mesmo bem justinhas. Tem este decote que não chega a ser, este decote não, esta gola, que não chega a ser gola alta, alta, mas também não chega a ser uma gola muito baixa, portanto é perfeita para os dias mais frios. E é midi, midi quase abaixo do, quase a chegar ao tornozelo. Tem esta racha aqui também maravilhosa. Queria vos mostrar aqui o que vocês vissem. Deixa-me mostrar-vos. Não sei se vou conseguir vos mostrar. Deixa-me ver. Não sei se vos vou conseguir mostrar bem. Estão a ver? Ele é assim, super, super justo. E eu acho que vai ficar muito bem com botas, botins. Uma malha super gostosa, super, super agradável. Pronto, também comprei este. Comprei um outro vestido também justo. Também um, assim, destes modelos, que é quase midi, é quase comprido. Totalmente justinho, este ainda é mais justo do que o preto. O preto é daquele que ainda é capaz de ficar assim um pouco largo. Este, oi, vocês ficarem aqui um bocado quentes, oi, oi. Este aqui é daqueles que fica mesmo, mesmo, mesmo justo. Aliás, dá para vocês verem, né? A largura do vestido é mínima. Mas tem assim esta cor verde maravilhosa, super justo nos braços, daqueles mesmo que vai ficar justíssimo no corpo, vai salientar a minha bomba, a minha barriga. Tem um decote já em V, ok? Portanto, dá para pôr, por exemplo, com uma camisa por dentro, dá para colocar com um lenço aqui no pescoço, também fica super giro. Acho que é aqui um bom vestido para sobrepor com coisas muito leves por baixo, muito fininhas, porque senão vai ficar tudo assim meio embrulhado por baixo e fica feio, portanto aqui é uma coisa muito slim em baixo. Comprei estes brincos, que eu andava de olho neste tipo de brincos já há algum tempo, que eu acho super giros, estão a ver? Acho super elegantes e modernos. Um brinco para mim dourado é sempre bom. E o que eu estou muito ansiosa também para experimentar, mas vocês depois podem ver tudo isso no meu Instagram, que eu vou partilhando por lá os looks à medida que eu for usando. Foi um conjunto de blusa, que é assim tipo um crop top, de mangas compridas, também neste tom verde, muito giro, mais militar, com uma saia midi. Como ainda não está 100% frio, estão a ver? A saia assim, midi também. Como ainda não está 100% frio, vai dar para utilizar com a barriguinha de fora, porque está cinzento, mas está abafado. Como na minha terra se diz, está tipo cacimbo. E portanto, é perfeito para usar assim, com estas roupas de transição, em que ainda podemos mostrar um pouco da perna, um pouco da barriguinha, pomos um trench coat, uma gabardina por cima e nós estamos impecáveis para qualquer tempo que venha, com chuva ou sem chuva, ok? E é perfeito porque apesar de ser super cozy, é ao mesmo tempo fresco e leve. Dá para utilizar se estiver com calor, porque estou com a barriga de fora, mas estiver com um pouco mais de frio, tenho um casaco e estou arrumada. E pronto, estes foram os meus conjuntinhos, tudo roupas elásticas que vão dar para este período de transição final do último trimestre, já estou no terceiro trimestre, mas que eu quero muito experimentar nos próximos dias, porque este clima está mesmo a pedir por isso. E, last but not least, eu já assumi que eu tenho uma doença com canecas. Comprei uma canequinha em homenagem ao tempo do chá, que está aí super linda. Ela é de uma marca holandesa, eu acho, já não me recordo 100%, tenho que ver aqui o nome. Não diz, só diz aqui que é
que é feito à mão. Everyday Greengate. Greengate. A senhora disse que na loja a marca, mas depois tenho que pesquisar. Tem coisas muito fofinhas, faz lembrar um bocado a Costa Nova, mas assim, tudo muito trabalhado e tudo feito à mão, tudo muito delicado. Adorei, absolutamente adorei. E portanto já comprei a minha caneca por mês. Agora vou fazer uma caneca por mês para fazer a minha coleção, porque eu adoro canecas. E é isso, maltinha. Vou terminar este vlog por aqui, está bem? Eu sei que foi uma semana assim um bocado atribulada, mas eu espero que vocês tenham gostado. E vejo-vos na quinta-feira. Sim. Beijinho grande. E até para a semana. Até para a semana. Até quinta. Até já.